eu vou pra cima. De um certo tempo pra cá, já está ficando relaxado. Vai pra cima e eu vou pra baixo. No progresso. Pode aplaudir, pode bater palmas, que esse é o verdadeiro som da viola. Esse é o verdadeiro som sertanejo, o som faz que a gente nós sejamos pessoas melhores, maravilhosas.